Fala galera, começando mais um vídeo aí. A gente já embarcou o pessoal, a gente tá levando os trabalhadores da construção aí pra fazer lá o serviço lá na pedreira, hein? Exatamente aí, esse busão é antigo, velho. A Potec botou o GPS, nos outros ele não botou ainda. Se vai dar um trabalho. No bloco 362, hein? Do velho Popó aí, ó. Thank you.
ventilador, nem ar-condicionado tem. A pressão aí. Será que o motorzinho fraco vai ultrapassar o carretão? Tá, vai, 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 pisa. Queira danada, hein? Foi um novo trecho que veio da última. Aqui você encontra só lá no site Apotec Games. Que faz essa relíquia aí, né? O monobloco A364, esse é o A362, entre outros lá. Já estamos próximo do trecho de terra, né? Que é o novo trecho aí, foi todo refeito. Onde a gente tá levando os trabalhadores aí. Tá muito show.
Ainda bem de mim aí, hein? Bacana, hein, rapaziada? O trecho tá mais bonito do que em alguns mapas pagos aí, hein? Foi todo refeito do zero aí.
barreirinho ali pra tomar banho, né? Ficou umas árvores no meio da estrada, né? Não sei se ele quis fazer isso ou se as árvores estão no lugar errado. Aqui é uma. Acho que ele botou errado. Que dificultar a passagem, sei lá, eu sei que o cara vem de câmera de frente, eu nem vi se elas têm filho. O cara vem do lado com a câmera na frente, vou testar aqui ver se tem filho, assim você já fica sabendo. Não tem física não. Vamos ver essa aqui. É, tá sem física, então acho que ele botou. Falta organizar aí, ver se ele vê o vídeo e ele precisa corrigir isso aí. Aqui foi adicionado, né? Não tinha. Tá vendo a galera aqui pra fazer terminar as construções, né? Onde ficam os trabalhadores aí? Thank you.
Eu tô usando um pack de som aqui que é de um caminhão, acho que deu interferência no barulho do ônibus aí, a buzina ficou diferente. Tá, isso aí, rapaziada. É o vídeo de hoje aí. Deixe seu like, se inscreva aí no canal. Show de bola, valeu, até a próxima. Busão aí do Apotec. Spec de roda aí é do Pisc Games. Só procurar aí. Tem o atualizado que é isso aí. Muito show, hein? Valeu, até a próxima.